Oi, Bia, bom dia. Bom dia. Vem, meu amor. Tudo com você? Tô bem, obrigado. Bia, nós estamos nos exercícios, não é? Professor, não lembro, porque eu ainda não tenho livro. Na verdade, a gente vai começar o complemento nominal e aposto é aqui. Página 522. Bom dia, Hugo. Bom dia, Mariana. Bom dia. Tudo bem? Então, olha só, turma, o que que seria o complemento nominal, na verdade, né? O complemento nominal, ele vai complementar o sentido do nome. Então, no caso. O complemento nominal. Complementa o sentido nome. Então, no caso, gente, ele vai complementar o sentido de quem? Quais são as classes gramaticais, né? Classes gramaticais que formam o complemento nominal. Então, eu tenho adjetivo, tenho advérbio. Eu tenho substantivo abstrato. Né? Então, no caso, quando eu tenho adjetivo, como que seria essa questão do próprio adjetivo aí, né? Eu vou me referir ao adjetivo. Eu vou falar assim, ela é útil a todos. Quando eu falo que ela é útil a todos, turma, como que eu vou perguntar? Ela é útil, né? Útil é o adjetivo.
no caso, o útil será o adjetivo. Então, está complementando o sentido de um nome. É, aí, depois, no caso, o advérbio. No advérbio, turma, eu vou colocar. Ela sabe tudo. Ela sabe tudo. Referentemente ao exercício. Olha lá, turma. Referentemente, ó, todas essas palavras que eu estou colocando em destaque, o útil vai ser um adjetivo. O referentemente vai ser um advérbio. Então, vocês vejam aqui, útil a quê? A todos. Esse a todos está complementando o sentido de um adjetivo. E ao exercício está complementando o sentido de um advérbio com referentemente. Ok? E por último, eu terei o substantivo abstrato. Sempre terão presenças de preposições. Então, já no substantivo abstrato, eu vou chegar e falar assim, tenho medo. Medo é substantivo abstrato, né? De escuro. Olha lá, ó. Todas têm preposições. Vejam. Ela é útil a todos. Eu tenho a preposição a, que está complementando o sentido do útil. O ao, o exercício, é o complemento nominal, que está completando o sentido do referentemente. Tenho medo de escuro. De escuro está complementando o sentido do substantivo abstrato medo. Então, no caso... A todos é o complemento nominal. Ao exercício é o complemento nominal. O de escuro também é o complemento nominal. Tá? Sempre vai complementar o sentido de um nome. Diferentemente do objeto indireto, que vai complementar o sentido de um verbo. Então, essa é a diferença, turma. Tá? Então, agora, ó, no caso, foi o complemento nominal, né? Agora, turma, vou ter o aposto, né? Ó. Nova York tem 5 mil habitantes. Então, parece haver algo errado com o número de habitantes de Nova York, não é? Mas veja a foto ao lado e depois a frase a respeito dela. Nova York, vírgula, acolhedora cidadezinha maranhense, vírgula, tem 5 mil habitantes. Ah, agora ficou claro, não é mesmo? Você observou que o termo acolhedora cidadezinha maranhense esclareceu. Explicou o sentido do nome Nova York. É essa nas relações da função básica do aposto. Então, ó, aposto. É o termo que se associa a um nome anterior para esclarecer e explicar melhor o sentido desse nome. O aposto, além de explicar melhor o sentido do nome ao qual se associa, pode também ser empregada para enumerar, resumir ou especificar esse nome. Veja estes exemplos. Ó. No próximo mês, viajaremos para duas cidades. Olha dois pontos, gente. Maceió e Aracaju. Vocês vejam que está enumerando as cidades. Móveis, roupas, eletrodomésticos, tudo pode ser doado às entidades assistenciais. Aposto, está fazendo o quê? Resumindo o termo anterior. O Rio São Francisco é carinhosamente chamado de Velho Chico, o aposto especificativo. Relação morfossintática do aposto. O núcleo do aposto pode ser expresso por substantivo ou palavra substantivada e por pronome. Veja este exemplo. Os responsáveis pelo projeto, tu e o engenheiro, não pode faltar reunião. Agora, o que seria o vocativo, gente? O vocativo é o chamamento, né? É o termo que, exprimindo um nome, um apelido ou uma característica,
empregado pelo falante para chamar diretamente seu interlocutor. A juventude, meus amigos, é movida pela prece e pela paixão. Relação morfossintática do vocativo. Tudo está voltado para o nome, gente, tá? É sempre chamamento. 2001, façam silêncio. Sempre chamamento. Agora, turma, vamos fazer os exercícios, né? É, só um minuto, gente, que eu vou pegar um pouquinho de água aqui, tá? Já volto. Olá. Vamos lá, gente. Deixa eu ver quem tá aí. Então vamos lá, turma. Considere esta frase redigida sem as necessárias vírgulas. O professor Carlos, o motorista mecânico, empurrar o carro quebrado. Acrescente as vírgulas necessárias de maneira a ficar claro que. Quatro pessoas empurraram o carro. O nome do professor era Carlos, o nome do motorista era Carlos. Três pessoas empurraram o carro, apenas duas pessoas empurraram o carro. Então, olha só, gente, o professor Carlos, o motorista e o mecânico empurraram o carro quebrado. B, o nome do professor era Carlos, o professor Carlos, o motorista e o mecânico empurraram o carro quebrado. O nome do motorista era Carlos. Gente, olha esse exercício. O professor, Carlos, o motorista e o mecânico empurraram o carro quebrado. Estão entendendo? O que a vírgula está fazendo? D, três pessoas empurraram o carro. O professor Carlos, o motorista e o mecânico empurraram o carro quebrado. Ou ainda pode ser a D. O professor, Carlos, o motorista e o mecânico empurraram o carro quebrado. Apenas duas pessoas empurraram o carro. O professor Carlos, o motorista e o mecânico empurraram o carro quebrado. Esse exercício é bem bacana, né, gente? Suponha esta manchete de jornal. Prefeitos de vários municípios pedem ajuda para o governador. Fora de um contexto, tal como aí se apresenta, ela é ambígua. Esclareça os dois sentidos que podem ser atribuídos a ela. 1. Os prefeitos pedem que o governador os ajude. Nesse sentido, os prefeitos seriam os beneficiários da ajuda. 2. Os prefeitos pedem que o governador seja ajudado. Nesse sentido, o beneficiário da ajuda seria o governador. B. Identifique a dupla função sintática do termo que gera ambiguidade. O termo para o governador pode funcionar como objeto indireto de pedem. P.
perdi alguma coisa. Ah, para alguém, o complemento nominal da ajuda. Ajuda para alguém. Leia esta tira humorística, identifique a afirmação incorreta. Nós, corruptos, não somos insensíveis ao momento que vive o país. Estamos prontos a vender nossa cota de sacrifício. A. O primeiro quadrinho, se considerado isoladamente, parece sugerir que o personagem é um patriota. Está correto, né, gente? A relação entre momentos que vive o país e a cota de sacrifício sugere que o país estaria atravessando uma situação de dificuldades. Se o predicativo do primeiro quadrinho for trocado por seu antônimo e atira, perde seu efeito humorístico. O aposto do primeiro quadrinho é essencial para criar o efeito de humor crítico da tira. Caso esse termo fosse excluído, as duas falas do personagem seriam contraditórias. A forma verbal vender é pouco relevante para a criação do efeito de humor. Ela poderia ser substituída, por exemplo, doar. Será? Estamos prontos a doar nossa... Não, né, gente? Pelo amor de Deus, né? Político vai doar? Tá bom. Leia esta... Então, ele até é. Leia esta notícia publicada na internet. Morre Ahmed al-Shalabi, político que apoiou a invasão dos Estados Unidos da América. O controvertido dirigente político iraquiano Ahmed al-Shalab, cujas informações favoreceram a invasão americana do Iraque em 2003, morreu nesta terça-feira, informou o parlamento iraquiano. O título dessa notícia, se considerado isoladamente, admite duas interpretações, explicite-as e aponte-a para cada uma a função sintática do termo que na frase produz o duplo sentido. Então, vamos lá, turma. Pode-se entender, Ahmed apoiou uma invasão que seria realizada contra os Estados Unidos, ou seja, os Estados Unidos seriam invadidos e ele deu apoio a essa ação. Nesse sentido, os Estados Unidos indica o termo que recebe a ação e expressa pelo nome e funciona, portanto, como complemento nominal de invasão. Estados Unidos iriam realizar uma invasão e Ahmed deu seu apoio ao país. Nesse sentido, os Estados Unidos indica o praticante da ação, funcionando, portanto, como adjunta de nominal, que no caso é o especificador da invasão. Tudo bem até aí? Então, vamos à próxima. Considerando a informação apresentada no texto, faça no título da notícia a menor alteração necessária para evitar o duplo sentido. Então, vamos lá, gente. Morre Ahmed al-Shalab, político que apoiou a invasão dos Estados Unidos ao Iraque. Ou apoiou a invasão do Iraque pelos Estados Unidos. Leia este texto. Desculpe, querida, mas eu tenho a impressão de que você quer casar comigo só porque eu herdei uma fortuna do meu tio. Imagina, meu bem. Eu me casaria com você mesmo que tivesse herdado a fortuna de outro parente qualquer. Deixa a parte da fala da mulher, o leitor pode ser levado a deduzir que ela quer se casar não por interesse, mas por amor.
Essa dedução, no entanto, é desconstruída quando a expressão nominal fortuna de outro parente qualquer vem substituir a expressão fortuna do meu tio, dando a entender que a riqueza dele é a causa do desejo de casar da mulher, ratificando assim parcialmente a sua suspeita. Então, a letra D de dado. Página 28, turma. A gente não vai errar. Ó. Eu adoro esta sua mesa antiga, senhor. Obrigado, dona Tetê. Eu mesma a comprei. O senhor a comprou nova? Os três personagens que participam desse diálogo integram a conhecida série das tiras humorísticas. Do Recruta Zero. São eles o general Dureza, a dona Tetê, a secretária do general e Dentinho, um recruta meio atrapalhado. No primeiro quadrinho, dona Tetê emprega o adjetivo antiga para caracterizar a palavra mesa. No contexto do diálogo, esse adjetivo atribui à mesa uma característica constante, funcionando, portanto, como adjunta de nominal e exprimindo a ideia de que a mesa já era antiga quando o general a comprou. Ou seja, ele a teria comprado, por exemplo, em uma loja de móveis usados. No segundo quadro, Dentinho, ao fazer a pergunta ao general, emprega o adjetivo nova na função sintática de predicativo do objeto, uma vez que tal adjetivo serve para qualificar o objeto direto, atribuindo à mesa uma característica circunstancial, ocasional, que se aplicaria a ela no passado, a época em que o general havia comprado. É dessa diferença de funções sintáticas entre os termos empregados pelos dois personagens para caracterizar o nome mesa que emerge o humor sutil da tirinha. Dentinho, ao fazer sua pergunta, acabou dando um fora com o general, pois, como o tempo passa tanto para os objetos como para as pessoas, fica implícito na fala do recruta que o general também é tão velho quanto a própria mesa. Então, olha só, turma, considere este aviso fixado em um açougue das cidades Três Corações. Vendo carne aos fregueses sem pelancas. É, a organização sintática dessa frase admite duas interpretações. Quais são elas? O leitor poderia associar sem pelancas, adjunta de nominal, ao substantivo carne. Quer dizer, eu vendo carne sem pelancas, mas eu também posso dizer que os meus fregueses que não têm pelancas, né, gente? E aos próprios substantivos fregueses. É, B. Um dos dois sentidos referidos em A seria inadequado para o anúncio por que... Bem, gente, espera-se que os alunos observem a conveniência, né? O efeito humorístico da relação entre sem pelancas e substância fregueses. Uma vez considerada a existência de fregueses sem pelancas, as quais seriam vendidas a carne, implica-se por existência de fregueses com pelancas. Expressão constrangedora, inusitada e potencialmente ofensiva. Gente, vocês sabem, segundo ano, vocês sabem o que significa pelanca? Turma, vocês sabem o que significa pelanca? Segundo ano. Segundo ano, vocês estão aí? Sim, estamos. Sim. Vocês sabem o que significa pelanca? Não é excesso de pele? Não sei. Pele, aquela pessoa que está muito gorda. E fica aquelas peles caindo, não tem aquelas peles? Isso é uma pelanca de pele, pelanca. Vocês têm pelancas? Não, né, gente? Vocês não têm idade para ter pelanca, pelo amor de Deus. Reordene a estrutura sintática da frase de forma a evitar o sentido não pretendido pelo enunciador.
vendo carne sem pelancas aos fregueses. Ou vendo aos fregueses carne sem pelancas. Ok, turma? A gente não vai errar. Vamos lá. Dois. A experiência que comprovou a existência da partícula conhecida como bóson de Higgs teve ampla repercussão na imprensa de todo o mundo. Pelo papel fundamental que tal partícula teria no funcionamento do universo. Leia o comentário abaixo, retirado de um texto jornalístico, e responda as questões A e B. Por alguma razão, em língua portuguesa, convencionou-se traduzir o apelido do bóson como partícula de Deus e não partícula Deus, que seria a forma correta. Explique a diferença sintática que se pode identificar entre as duas expressões mencionadas no texto reproduzido, partícula de Deus e partícula Deus. Então, olha só, gente, em partícula de Deus, a locução de Deus determina, caracteriza o nome partícula, funcionando como adjunto de nominal. Em partícula Deus, o termo Deus especifica o nome comum, portanto, como um aposto especificador, né? Tá chovendo aí, gente? Aqui em Guadalupe começou a chover. Aqui tá chovendo. Aqui tá chovendo também. Gente, que tempo bom, né? Pra dormir. Hoje eu tive que levantar 7h30 pra dar aula pro primeiro ano. Meu Deus do céu. Eu também tinha que acordar 7h pouca. Também? Gente, eu quase morri hoje. Eu fui dormir 2 da manhã. Mas por quê? Por causa que essa coisa de aula, vocês acabam ficando com sono irregular e aí dormem a qualquer hora? Porque eu tô fazendo assim, Mariana. Eu não durmo à tarde. Se eu dormir à tarde, eu não consigo dormir à noite. Então, se eu não durmo à tarde, quando chega 11 horas da noite, eu já tô assim, baleado de sono. Então, eu durmo, acordo numa boa. Mas se eu dormir de tarde, acabou. Eu não consigo dormir. Eu também sou assim. Também, Bia. Eu dormi de tarde, eu não consigo dormir de noite. Aí já era. Ô, Bia, você conhece aquele curso de enfermagem, Mariana, ali em Bangu, chamado Tequinim? Não. Vocês sabem que ali em Bangu tem um curso de enfermagem, em cima do centro comercial? Sei, sempre vejo umas meninas saindo de lá. Então, eu vou dar aula lá. Sério? Que maneiro! Vou dar aula no curso de enfermagem, Bia. Porque seu professor é pedagogo formado também, né? Então, eu vou dar aula de português instrumental, vou dar aula de metodologia da pesquisa, vou ensinar o povo a escrever monografia e vou dar aula de filosofia. Uau, que arraso! Meu professor agora vai estar na enfermagem que também. Que maneiro! Arraso muito, parabéns! Obrigado, gatas! Estamos juntos, mas eu não vou abandonar vocês ainda não, tá? Então, olha só. Medo desse ainda, não. Olha quem tá aqui, gente. O Hugo Meireles, filho de Débora. Lê este resumo de biografia. Hugo Chávez tentou pela primeira vez tornar-se presidente da Venezuela em 92, por meio de um golpe militar que fracassou. Olha, Jaqueline aí. Em 1998, foi eleito presidente, reeleito em 2000 e novamente reeleito em 2006 e 2012. Durante seus 14 anos de governo, o país, por um lado, obteve avanços sociais, como uma notável redução nos índices de pobreza, e, por outro, enfrentou sérios conflitos políticos. Os adversários de Chávez o acusavam de perseguir os que discordavam de sua linha política e de manipular as leis constitucionais para se manter no poder. Vítima de um câncer na região pélvica, Chávez morreu aos 58 anos, dia 5 de março de 2013. A linguagem sem os múltiplos empregos nos atos discursivos pode evidenciar diferentes intenções, interesses e posicionamentos, sejam eles sociais, políticos ou ideológicos,
Considerando essa característica fundamental da linguagem, leia as manchetes jornalísticas abaixo e responda aos itens propostos. Câncer mata Hugo Chávez, 58, líder populista da Venezuela. 2. Morre Hugo Chávez, presidente da Venezuela, aos 58 anos. A. Qual dessas duas manchetes é ideologicamente neutra em relação ao fato noticiado? É a 2, né, gente? A manchete 2. Então, vamos lá, manchete 2, né? Que a informação além atende estritamente aos aspectos dos fatos. O nome, a idade, não está falando se ele é popular ou se ele não é, né? Então é a 2. B. Na outra manchete, a opção por uma determinada estrutura sintática com certos constituintes lexicais evidencia que a linha editorial do veículo de comunicação que a publicou divergia de Hugo Chávez e de seu estilo de governo. Identifica essa característica sintática, os elementos lexicais que ratificam essa afirmação. Então, olha só, gente. Uso da voz ativa. Câncer mata Hugo Chávez. O termo câncer, que foi a causa da morte, por funcionar como sujeito, é mais realçado do que a própria pessoa. Ou seja, o câncer está sendo mais evidente do que quem morreu de câncer. Os elementos lexicais. A escolha de matar, o verbo, né, gente? A carga semântica, matar. E vai intensificar por ser usado na forma ativa. 2. No aposto, o uso dos termos líder, que evita afirmar que Chávez era o presidente do país, e populista, usualmente empregado em sentido negativo, para designar governantes que, com determinadas intenções políticas, tomam medidas que agradam as camadas mais pobres da população. Se você fosse o editor de um jornal explicitamente favorável a Chávez, que manchete usaria para anunciar a morte dele? Bem, gente, é a resposta pessoal, né? Venezuela perde Hugo Chávez, o grande presidente. Perda irreparável, 2 pontos. O presidente Hugo Chávez morre. 3. América Latina de luto, Hugo Chávez morre. Aí vai depender de cada um, né? Gente, eu acabei a matéria de gramática. Meu Deus. Leia pequena... Aí vai ser a redação, né? Vou acabar. Leia essa pequena peça teatral e responda os itens de A a C. Teatro corisco, capitalismo mais reacionário. Ato único, empregado. Patrão, eu queria lhe falar seriamente. Há 40 anos que trabalho na empresa e até hoje... Só cometi um erro. Patrão, está bem, meu filho. Está bem. Mas de agora em diante, toma mais cuidado. Com que intenção, provavelmente, o empregado teria exposto seu histórico profissional ao patrão, gente? Ele quis lembrar o patrão que era um excelente empregado. Com esse argumento, ele provavelmente pretendia reivindicar um aumento de salário ou uma promoção. B. Transcreva os vocativos empregados pelos dois personagens. O empregado usa o vocativo patrão. O patrão usa meu filho. Então, é patrão e meu filho. Com base nesses vocativos, interprete a atitude de cada um dos personagens em relação a seu interlocutor. O empregado ao usar patrão revela uma atitude respeitosa, reverente, submissa em relação ao outro, e assim explicita sua aceitação de que o outro é socialmente mais importante que ele. O patrão, ao empregar meu filho, faz uso de uma falsa afetividade paternalista por meio da qual chantageia emocionalmente o empregado, e ao mesmo tempo que ameaça puni-lo com sua autoridade de pai patrão. Cinco. Leia este poema, Congresso Internacional do Medo. Provisoriamente, não cantaremos o amor que se refugiou mais abaixo dos subterrâneos. Cantaremos o medo que esteriliza os abraços. Não cantaremos o ódio, porque esse não existe. Existe apenas o medo, nosso pai e nosso companheiro. O medo grande dos sertões, dos mares, dos desertos. O medo de soldados, o medo das mães, o medo das igrejas.
Cantaremos o medo dos ditadores e o medo dos democratas. Cantaremos o medo da morte e o medo de depois da morte. Depois morreremos de medo e sobre nossos túmulos nascerão flores amarelas e medrosas. Agora respondo os itens a seguir. Nos versos de 6 a 9, o poeta emprega, de propósito, várias expressões de sentido ambíguo. Escolha três delas e explica os dois sentidos que elas podem ter. Então, olha só, turma. Medo, né? Nela, o substantivo pode indicar quem sente ou quem provoca o medo. Medo dos soldados, pode significar medo que soldados sentem ou medo que eles provocam nas pessoas. B. Considerando a resposta anterior, o título do poema e a reiteração, repetição intensiva da palavra medo, interprete o sentido geral do poema. Qual seria esse sentido geral, gente? Então, vamos lá. A expressão Congresso Internacional remete à ideia de reunião, aglutinação do mundo todo, ou no mundo todo, ou no mundo todo. Essa expressão, associada à repetição do nome, medo e das ambiguidades, sugere que o medo é um sentimento difuso, generalizado, disseminado, permeia todo o mundo e toma conta de tudo e de todos. Tudo bem, gente, até aí? Sim. Qual a minha dúvida até aqui? Certo. Bem, turma, então vou encerrar por aqui, tá? Fiquem com Deus e até a próxima. Um beijo.